É, malta, onde é que vamos hoje? Barragem do Torrão. Onde é que isto fica? Fica no Rio Tâmega. Conselho de Marco Canaveses e Conselho de Penafiel. Eu não sei se divide a barragem a meio ou é um bocado de lado, pronto, mas fica perto. É Nacional 312, vamos fazer até lá. E eu não sei se vem mais alguém comigo hoje. A probabilidade é de vir, porque aquilo vai meter uns estradõezinhos de terra. Eu disse que não ia fazer mais, mas enganei-vos. Se calhar hoje vou ter que fazer. Já sabem. Bota para a estrada. Eu até às 9:30 espero por toda a gente. Já chegou o primeiro tibetano. E mais um tibetano que chegou. Para voltar, Nacional 319. Já está a começar a chover! Barragem do Torrão, Rio Tâmega. Esta barragem do Torrão fica pertíssimo do Porto, estamos a falar de 40 e poucos quilómetros e está completamente cheia. Já vos mostro daquele lado como é que está, mas está completamente cheia. Está um dia feio, com bastante vento, mas como podem ver a barragem está completamente abarrotada de água. Quer dizer que no Porto, pelo menos, não falta água. E agora é a história do costume, é desligar o GPS e tentar andar nas estradas o mais rente possível ao rio. A ver se temos sorte de apanhar alguns estradõezitos de terra, sem estragar a moto, claro, senão o concessionário não dá, já não dá mais garantia.
pezito ao chão. Olha o gás! E é isto, o nosso Portugal, espetacular, olha os outros dois da moto de Tibete. Vamos lá mais um bocadinho. Já não passa mais, a minha tem que dar a volta. Já chove! Categoria! Vou limpar o pó!
Parámos agora aqui na Tasquinha do Chico para comer qualquer coisa, porque aquela subida custou-me um bocado. Vamos aqui à Tasquinha do Chico comer qualquer coisa. Atenção, uma subida custou a subir, mas era empedrado, nem sequer terra era. O que é que estão a achar deste passeio espetacular? Quem é o líder a organizar passeios? O Carlos agora. Curta. Não, o Carlos agora está maior, ele aumentou o tamanho em 2 semanas, cresceu 20 cm, dos joelhos para baixo, está ajeitadinho. E paramos aqui no Tasco, vamos ver se isto aqui. Tasco de Chico. Tasco de Chico. A ver se isto vale alguma coisa ou não. Se não valer, o Mário paga. É combinado, Carlos. Olha, eu estou a apoiar. Estamos entre Amarante e Celurico de Baixo, algures perdidos na natureza. Categoria. Está um dia um bocado cinzento, umas pinguitas de chuva, mas espetacular. Não está fácil. Chega de terra! Já está tudo cansado! E assim chega ao fim mais um passeio. Vou-vos deixar ficar aí o passeio que fizemos, que nada tem a ver com o que estava estipulado no início.
Chegámos efetivamente à barragem, mas de resto foi mais ou menos. Não se pode ter tudo?